Jesus, José e Maria, eu sou irmã Inês Passarello, sou pequena irmã da Sagrada Família. Eu estou aqui em Toledo, no noviciado São José, Paraná, Brasil, para falar um pouquinho da encantadora vida e testemunho de Madre Maria Domênica Mantovani. Madre Maria Domênica Mantovani nasceu em Castelletto di Brenzoni, uma pequena vila de Brenzoni, no estado de Verona, Itália, em um lugar muito simples, pobre, à beira do Lago de Garda, um lugar encantador na Itália. E ali essa menina foi acolhida por um casal apaixonado, cristão, que foi educando esta menina na fé, no amor de Deus. E nesse ambiente familiar ali, Madre Maria cresceu. A família de Madre Maria era uma família pobre do povo, como todo o povo daquela época. Povo sofrido, a vida deles era mantida pela pesca, pelo cultivo dos olivos, o cuidado das ovelhas, o cuidado dos animais. Era nesse contexto que vivia. E era tanto que a família dela era tão simples e humilde que ela estudou somente até a terceira série. E aí, durante o continuar de sua vida, ela foi se tornando uma autodidata na sua formação, porque não teve possibilidade de prosseguir os seus estudos devido às condições familiares dela e como de todos os seus conterrâneos daquele tempo. Aos 15 anos, Madre Maria teve um momento muito importante na vida dela, porque os 15 anos para uma mulher jovem é muito marcante, né? Ainda nos dias de hoje, porque é onde a mulher começa a se desenvolver por algo diferente em sua vida. E nesses 15 anos entrou em Castelletto o padre José Nassimbeni, um jovem sacerdote que veio para auxiliar o pároco que estava ali, que estava doente, e padre José Nassimbeni chegou nessa comunidade para auxiliar ali nas necessidades pastorais, principalmente para ajudar na escola, no ensinamento com as crianças, os adolescentes e os jovens, porque ele era professor. E Madre Maria ali se encontra, porque Madre Maria era uma menina que sempre trabalhou na igreja, ela cuidava das coisas da igreja, ela ajudava na catequese, e ali ela se encontra com esse sacerdote que chega, e desde esse momento ele começa a ser para ela orientador espiritual. Foi aquele que foi dando norte para a vida dela, no seu crescimento e desenvolvimento na fé, nessa época delicada da sua adolescência. E aí, desde esse momento, o padre José Nassimbeni foi acompanhando ela no seu desenrolar, tanto humano quanto cristão. E Madre Maria continuou esse desenvolvimento, essa paixão por Deus, do cuidar das coisas de Deus, do cuidar do irmão, da irmã, porque Madre Maria, no contexto em que ela vivia, ela era uma líder na comunidade. Ela reunia as jovens, as adolescentes, ela dava livros bons para elas lerem, faziam encontros, ela aconselhava as jovens, se reuniam para rezar, se reuniam para partilhar o que elas tinham das angústias e necessidades. E a Madre Maria era uma orientadora das demais jovens do seu povo. E todos queriam bem ela. Então o padre José Nassimbeni ajudou ela a crescer nesse grande desígnio. E aqui a gente percebe no decorrer da história que Deus tinha um desígnio de amor para José Nassimbeni e Maria Domênica Mantovani, que aos poucos, nessa resposta ao amor de Deus, eles foram descobrindo este plano de Deus que futuramente os dois iam desenvolver juntos. O grande marco da vida de Madre Maria Domênica foi aos 24 anos, depois dessa grande experiência pastoral que ela foi fazendo, se desenvolvendo junto com o padre José Nassimbeni, no atendimento à juventude, no atendimento, acompanhamento da visita às famílias, do atendimento aos doentes, que ela gostava muito de fazer na casa dos idosos, na catequese, auxiliando na catequese. Madre Maria foi sentindo grandemente esse chamado dentro dela de se consagrar totalmente a Deus. Então ali ela decide de fazer o voto de virgindade perpétua diante da imagem
da Imaculada. E o padre José Nascimbene acolhe ela, acompanha ela nessa sua consagração. E esse foi um marco muito especial na vida de Madre Maria Domênica, doar a sua vida para Deus, para que ela se torne alimento na vida dos irmãos. Depois dessa consagração que Madre Maria faz à Nossa Senhora de Virgindade Perpétua, ela continua se dedicando na vida pastoral, sendo esse braço direito do Padre José Nascimbene, porque ele ia formando ela assim, através dessa direcionamento seguro, firme, que ele tinha, né, dando fortaleza para essa jovem, como as outras jovens que estavam com ela, que era um grupinho de 4, mais ou menos, que ele tinha, que eram as que ele contava nas atividades pastorais dele na paróquia. E tendo as necessidades pastorais da paróquia, que eram tantas, o padre José Nascimbene queria irmãs para ajudar ele a atender o povo pobre, humilde, simples, os idosos, os doentes, as crianças que não tinham escola, e ele queria para isso, porque o sonho dele era realmente que tivessem professoras preparadas para ajudar no ensino das crianças nesse lugar. E aí, Madre Maria estava presente também, não era professora, mas era uma grande catequista na comunidade. E o padre fundador pedia irmãs para ajudar ele e sempre recebeu um não. E um dia ele foi junto ao bispo para reclamar essa decepção dele de não encontrar ninguém. Ele tinha uma paixão por Deus e pela humanidade e queria fazer esse bom trabalho lá. E não conseguia. Foi falar com o bispo, reclamando, chorando as pitangas, como a gente diz, né? E o bispo disse, mas padre José, se ninguém dá as irmãs para você, por que tu não faz como você quer as irmãs? Do teu jeito. E ele voltou para casa pensativo, rezando, e pensou, eu vou convidar essas 4 jovens que eu tenho na paróquia, e se elas acolherem esse chamado, eu vou levar elas para o convento, que é o mosteiro de Santa Elizabeth, em Verona, e lá essas jovens vão se formar. E foi assim, ele nesse contato com as jovens estavam empolgadas para essa doação total a Deus, Madre Maria, a primeira, e foram então a Verona, lá ficaram um mês nesse noviciado, que são 30 dias o noviciado, e ali elas se prepararam, as monjas ajudaram elas nessa preparação, e aí então houve a consagração delas como religiosa. E ali ela se tornou então a madre, que seria a primeira irmã da nossa congregação. Fizeram ali o voto de pobreza, o voto de castidade e o voto de obediência, se tornando religiosa. Padre José Nascimbene era um homem muito preciso, ele era firme, ele era forte, porque para ele o reino de Deus era a sua luta, né? Fazer tudo pelo reino de Deus. Até que ele dizia, né, que nós não temos que nós temos que deixar nunca de fazer o bem, que cada hora é hora de fazer o bem. E ele incentivava, que hora é agora, é hora de fazer o bem. E ele tinha como mestre de sua vida o crucifixo e o relógio. Porque o crucifixo, Jesus crucificado, é aquele que mostra como amar, como entregar a vida. E o relógio é para dizer, não perca tempo, é hora de fazer o bem. E Madre Maria bebeu dessa fonte. Ela se deixou entusiasmar por isso. E ela aí foi se forjando essa fortaleza interior. E aí o Padre José acompanhando, a congregação foi crescendo, e o Padre José foi acompanhando e formando essas irmãs, porque Madre Maria tinha apenas a terceira série. Então ele foi um grande mestre, tanto humano para ele, quanto intelectual, mas também espiritual. E ela formou essa mulher forte, que pôde com ele dar resposta a Deus dentro desse maravilhoso carisma que chega hoje até nós, por causa dessa resposta do Padre José e também da resposta de Madre Maria. Padre José acolhe esse carisma da encarnação, Madre Maria recebe e transmite. E aí vem então toda essa espiritualidade nazaretana, que é esse jeito de viver, porque o padre fundador dizia que nós tínhamos que nos espelhar na Sagrada Família, aprender da Sagrada Família a fazer o bem,
e Madre Maria aprendeu ali a contemplar a Sagrada Família e a partir daí desenvolver todas as suas virtudes como resposta de amor no serviço concreto do cuidado das pessoas. O padre José Nassim Bene tinha um grande sonho, ele era ousado. Então ele queria as irmãs para que ajudassem ele, fossem as suas colaboradoras, para ajudar ele a salvar almas e a povoar o paraíso de santos. Esse era o grande sonho dele. E ele sempre colocava, então, para as irmãs essa necessidade. Por isso não perder tempo, é hora de fazer o bem. Bem de quê? Salvar as pessoas. O que é salvar as pessoas? Ajudar as pessoas a viver com dignidade em toda a sua dimensão. Humana, psicológico, afetivo, emocional, espiritual, principalmente, que as pessoas se encontrem, façam a experiência de Deus. E para que todo esse programa de poder salvar almas e povoar o paraíso de santos, o padre José Nassim Bene dá um programa de vida para as irmãs viver, que é rezar, trabalhar e sofrer, e que esse programa chega também até nós. Mas como viver esse programa, rezar, trabalhar e sofrer? Rezar vai, trabalhar também, mas sofrer é um pouquinho assim, um tanto estranho, né? Então ele ensina, ele diz, como vocês vão viver? Olhando a Sagrada Família de Nazaré. E ele diz, a Sagrada Família nos ensina a rezar, a trabalhar e a sofrer por amor. Não é um sofrimento masoquista, mas doar a vida, entregar, consumar-se, como fez Maria, como fez José e como fez Jesus. O desenvolvimento dessa família religiosa foi se dando lenta, mas também dá para se dizer bem progressivamente. Esse testemunho dessas quatro jovens de se doarem a Deus e esse instituto que começa ali nesse lugar pobre, simples, com tanta necessidade, a forma com que Madre Maria e as outras irmãs atendiam o povo, muitas jovens se sentiram atraídas ali de Castelletto e fora de Castelletto e vinham e queriam entrar. Porque o padre fundador, o sonho dele era ter essas quatro jovens para ajudar ele. E começou a chegar jovens pedindo para ingressar e começaram essa formação e foram entrando e era 10, era 15, era 20 por ano. Iam preparando, fazendo o noviciado e aí a congregação foi se espalhando. Então, com essa formação, padre José Nassim Bene formando essas novas jovens com Madre Maria, ele transcende Castelletto. Ele queria para Castelletto, ele pedia irmãs para ajudar ele, agora é ele que doa irmãs para o mundo, para as comunidades fora, que os sacerdotes pediam irmãs para ajudar eles na pastoral e aí ia. E assim foi nascendo então esse testemunho da presença da pequena irmã aonde tinha uma necessidade. E o padre fundador dizia, aonde há uma lágrima para enxugar, lá deve estar a pequena irmã. E assim foi como ele foi enviando então as irmãs para as frentes que tinham necessidade de uma presença lá humana, cristã, que pudesse ajudar a pessoa a crescer na sua integridade. O período da guerra foi um momento muito desafiador na vida de Madre Maria, de nossas irmãs, da humanidade toda, como um todo mundo, né? Então, na Primeira Guerra Mundial de 1914, teve muita desgraça, né? Muita morte, e ali teve muita gente sofrendo. E como o padre fundador dizia, onde tem uma lágrima para enxugar, lá deve estar a pequena irmã, ali também ele enviou as irmãs para ajudar a socorrer as pessoas feridas na guerra, principalmente os soldados feridos. E aonde precisavam, que pediam, elas iam para os locais onde eles estavam concentrados ali para atender, para curar, para socorrer os pobres soldados que estavam ali feridos, vendo muitos, acompanhar também no momento da morte. Então estava ali a pequena irmã da Sagrada Família presente. E essa realidade foi tão forte na vida do Instituto, porque também a nossa congregação na época foi invadida pelos que vieram para guerrear, né? E eles tomaram posse da nossa casa e ali eles permaneceram. Então Madre Maria estava ali também nesse meio e os soldados famintos, com frio, cansado, desolados também, né? Porque uma guerra é uma coisa muito triste, Madre Maria preparava para eles sempre uma sopa gostosa, quentinha, para levar para eles e levava
e servia a eles um prato de sopa e um pão. E isso marcava muito a vida desses soldados, que depois muitos também foram dar esse testemunho em favor da nossa congregação. E para celebrar os 25 anos da existência de nossa congregação, Madre Maria quis celebrar isso fundando uma casa para atender as meninas órfãs, tendo 25 meninas órfãs para atender, que eram filhas daqueles soldados que foram para a guerra e ficaram sem pai, sem mãe, e ali para atender ela. Então, a comemoração dos 25 anos de existência da congregação foram 25 meninas. Cada ano, uma menina órfã que veio para habitar na nossa casa, para morar ali dia e noite e ser cuidada pelas irmãs. A aprovação definitiva da nossa congregação a nível pontifício foi em 1932. Porém, para chegar a isso, teve uma história muito grande, onde Madre Maria trabalhou muito nesse peregrinar. Desde o seu início, né, quando ela é acolhida, padre, essa história a gente pode lembrar, né, e quando o padre José Nascimbene vai a Verona e pede ao bispo e reclama que não tinha irmã, ele se faça você. Então, nessa coragem, ele acolhendo que isso era um impulso do Espírito, ele começa esse caminho. E desde aí, então, essa aprovação foi acontecendo através do resultado do trabalho, tanto do padre José Nascimbene, quanto da fidelidade de Madre Maria no ensinamento das irmãs. Porque Madre Maria foi aquela mulher que foi a fiel intérprete desse grande desejo do padre fundador de trabalhar para a salvação da humanidade, salvação das almas, povoar o paraíso de santos a serviço do reino. E ela fez muitas viagens a Roma pedindo isso. Porque como as necessidades foram aparecendo e a congregação foi se abrindo para atender as necessidades, e na época uma congregação só podia ser aprovada se ela tivesse uma única missão. Por exemplo, se fosse escola, era só ensino, não podia ser paróquia ou hospitais. E o padre fundador, quando ele pega a pequena irmã, queria que a pequena irmã fosse a pequena irmã da Sagrada Família, e a Sagrada Família era para atender todos os membros da família, a criança, o adolescente, o jovem, o adulto, o ancião, o doente, ele queria que as irmãs abrangessem toda essa área. E na época a igreja não reconhecia como vai fazer um carisma atender tanta necessidade. E Madre Maria ia e voltava, e foi vendo o testemunho das pessoas, esse caminho da congregação, a fidelidade, o fruto que Roma reconhece então em 32, o nosso carisma como o carisma da encarnação e a espiritualidade nazaretana alimenta a vida da pequena irmã para que ela possa continuar atendendo integralmente as pessoas para que elas se desenvolvam com dignidade, como é o sonho de Deus, que todos cresçam e tenham vida, e vida em abundância. Madre Maria, então, nesse peregrinar dela da vida, chegou o momento dela partir para a casa do pai. Mas Madre Maria, só colocando essa ligação entre ela e o padre fundador, Madre Maria acompanhou o padre fundador no seu processo de transição para a eternidade. E o padre fundador, quando ele foi para morrer, ele gritou: viva a morte, porque é o princípio da vida. Isso para Madre Maria falou muito. E ela se preparando então para esse momento da morte dela, que foi uma morte muito pacífica, ela adoeceu e assim logo de 3-4 dias ela faleceu e celebrou assim a sua Páscoa definitiva, recebendo esse vinde bendito de meu pai, né? Porque você soube me acolher, soube me amar, soube me alimentar, soube cuidar. Então ela foi uma grande bem-aventurada e celebrou a sua Páscoa definitiva o dia 2 de fevereiro de 1934. Na vida de Madre Maria me chama a atenção muitas coisas, mas principalmente esse encanto que ela tem pela vida, é a resposta que ela dá ao amor de Deus na sua vida. E essa capacidade que Deus foi desenvolvendo nela, de ela poder corresponder tudo aquilo que Deus dava para ela. Por exemplo, nesse cartaz aqui a gente vê essas duas pombas que estão aqui postas, e que simboliza as duas naturezas, a humana e a divina, que se integram de tal forma que em tudo aquilo que Maria faz, Madre Maria faz, que ela vai semeando para o mundo, aonde ela passa, ela vai semeando o bem,
semeando o amor. E essa paixão dela de fazer o bem, de atender as pessoas, de cuidar, me encanta muito. E uma das frases que ela dizia para as irmãs, e ela expressava esse vigor interior que ela tinha, essa paixão por Deus, porque Madre Maria tinha essa sede de viver na presença de Deus. Tudo que ela fazia, ela queria viver na presença de Deus. Isso para mim é santidade, para ela foi a santidade de permanecer na presença de Deus. Ela dizia, eu tenho uma sede ardentíssima da Divina Palavra e eu quero saciar-me inteiramente por ela. E depois outra, ela dizia, eu viverei como uma menina abandonada nas mãos do Senhor. Pensa que belo, né? Viver como uma menina abandonada na mão do Senhor. Aquela que tem confiança, que se sente cuidada, amada, protegida. E a outra era, cada dia fazer o bem, um dia melhor do que o outro, em tudo e por tudo. Então essa paixão que ela tinha para fazer bem as coisas, para poder corresponder a esse projeto de amor na vida dela, Madre Maria foi uma mulher feliz, Madre Maria foi uma mulher realizada, Madre Maria foi mãe, mãe de muitos irmãos, mãe das pequenas irmãs e continua hoje sendo mãe também para toda a humanidade. Aqui nós temos uma história muito bonita e assim, desafiadora para nós, né? No dia 27 de maio de 2020, nós recebemos o anúncio da canonização de Madre Maria, porque ela foi aprovado o milagre dela para a canonização. E a Madre nos passava para nós essa notícia. E Dom Edgar, o bispo de Francisco Beltrão, nos tinha convidado para uma reunião. E nessa reunião, nesse mesmo dia, ele apresenta para nós o pedido de nós pequenas irmãs assumirmos lá em Francisco Beltrão o projeto de obra social de atendimento de crianças e adolescentes pobres, que funcionava o antigo Amar Bem e nesse tempo estava impossibilitado. E nós vimos neste momento um anúncio aqui de Deus para assumirmos essa obra. E no processo de discernimento, a gente foi vendo que era uma proposta de Deus. E acabamos abraçando essa missão. E durante todo esse tempo de espera da canonização de Madre Maria da data, nós fomos organizando aquele ambiente. E agora em fevereiro, dia 9 de fevereiro, foi inaugurado aquela missão. E o dia 14 já começou a funcionar, com mais de 100 crianças que trabalham ali no sistema de contraturno. E justamente essa inauguração se deu neste ano e a gente vê isso como um acontecimento de Deus, da vontade de Deus, que Madre Maria ainda continua atendendo crianças, adolescentes, através do nosso sim aqui no Brasil. E caiu no ano da canonização dela. Então, para nós, isso aqui é o marco concreto de uma ação, assim como ela, lá em Casteleto, celebrou nos 25 anos, atendendo 25 meninas órfãs, nós aqui no Brasil, na canonização dela, abrimos esta missão para atender crianças e adolescentes empobrecidos no município de Francisco Beltrão. E esse, para nós, é uma resposta de Deus para a humanidade.